Mandei ver. Vem fazer isso. Dizem que Angola é um paraíso. Onde é que está o inferno se Angola é paraíso? Ah, meu povo está a sofrer. Ele não tem que voar. Ele não tem que voar. Obrigado. Muito bom. Acorda cedo, põe o pé na estrada. Deixa o filho em casa com uma vontade de voltar pra casa. Quando chega a praça,